Muito boa tarde, senhoras e senhores. Ainda tem o linkzinho ali no stories das perguntas para quem quiser fazer alguma pergunta sobre vegetarianismo. Vamos lá. Talvez seja a dieta mais saudável de todas, mas como toda estratégia nutricional que exclui grupos alimentares, devem ser tomados alguns cuidados. Nossa, a memória tá foda hoje. Em relação ao vegetarianismo, não é diferente. Então, paciente com mutação no gene HFE, que pode absorver menos ferro, paciente com mutação em metiltetraidrofolatoedutase ou PENTE, podem ser. Bom, esses genes, turma, eles comandam o metabolismo de ferro, de colina, de B9, de B12. São vitaminas que normalmente não são encontradas nos vegetais, certo? E são vitaminas responsáveis por gerar energia no teu organismo, por melhorar a comunicação neuronal, por melhorar a distribuição de oxigênio. Ou seja, tem uma função vital que pode estar prejudicada. O problema é que a gente sempre confunde o comum com o normal, né? As pessoas estão acostumadas a ficar com meia energia. Isso se tornou normal. Mas na verdade não é normal, é comum. E barriga inchada é. Não é normal, principalmente depois de um tratamento de H. pylori, no qual você usou antibiótico, porque você deve ter alterado totalmente a tua flora intestinal, tua microbiota. E algumas bactérias são indispensáveis por te gerar felicidade, vamos dizer. Bom, existem dietas específicas para o paciente que tem gastrite, então precisa passar um bom nutricionista. Mas, minha dica, compra Enterogermina na farmácia e um probiótico chamado Probiatop por 1 mês, que já vai ajudar bastante. Bom, alfa-GPC, para quem não conhece, é um tipo de colina, só que mudou um pouquinho a molécula ali, na verdade deixou ela um pouco mais solúvel, né? E ela passa com mais facilidade a barreira hematoencefálica, chega no cérebro com mais facilidade. No paciente que tem deficiência de colina na dieta, pode ajudar, ou o paciente que tem mutação genética no gene chamado PENTE, que naturalmente tem menos níveis de colina, isso também pode ser eficiente, certo? Ou seja, pode ajudar. Bom, o vitiligo é uma doença autoimune, né? Só que o alvo, no caso, são os melanócitos, que é quem produz a melanina na nossa pele. E como o manejo de qualquer doença autoimune, tem que melhorar o intestino. Então, resumindo, você tem o linfócito regulador e o linfócito efetor. O linfócito efetor é o que piora o vitiligo, piora as doenças autoimunes. Então, quando você tem vitamina D baixa, intestino ruim, desnutrição, sedentarismo, privação de sono, isso está piorado. Resumindo, as doenças autoimunes, no final das contas, assim como quase todas as doenças crônicas, elas têm um fundo desnutricional e inflamatório. Então você tem que achar a causa dessa inflamação, que normalmente está no intestino, porque a gente come muito mal hoje em dia. Coenzima Q10 é uma substância que você produz naturalmente no teu organismo. As pessoas, elas acham que só tem por via suplementar, mas não. Começa a diminuir depois dos 40 anos, que é normalmente onde eu prescrevo para meus pacientes. E é responsável pela geração de energia, já que piora a condução elétrica na mitocôndria. Bom, que é a organela na qual é gerada o ATP, a energia. O que vocês têm que saber sobre coenzima Q10? Se você se alimenta bem, se você tem baixos níveis inflamatórios, você naturalmente tem uma melhor produção de coenzima Q10. Você tem mais densidade de coenzima Q10 na mitocôndria, tá? Os vegetarianos não vão ficar muito felizes com essa notícia, mas ela é rica num órgão chamado coração e vísceras, fígado, enfim, tudo é rico em Q10. Fia, você tem que investigar duas coisas. Primeiro, se você não está ingerindo muito peixe, principalmente os peixes grandes, por conta de um fenômeno chamado bioacumulação. Então, o atum, ele vive 20, 30 anos. Ou seja, ele comeu peixes menores e ele viveu muito tempo. Viveu muito tempo, ele não consegue eliminar o mercúrio do organismo dele. E você come o atum, o que acontece? Você começa a se contaminar também, já que o ambiente daquele alimento, daquele peixe, né, está contaminado. Tá? Então, a primeira coisa, ver, checar a alimentação. Segundo, se você está com o fígado muito inflamado ou você tem mutações no gene superóxido dismutase 2 e glutationase transferase, você não elimina toxinas de maneira eficiente do teu corpo. Logo, você precisa de mais sauna seca, você precisa de mais atividade física aeróbia, você precisa fazer detox. E o que é fazer detox? Cuida bem do fígado. Então, alguns alimentos, eles melhoram a expressão desses genes, como as brássicas, encontradas nas couves de Bruxelas, enfim. Mas eu gosto muito da sauna para melhorar a função desse. Eu esqueci de responder a pergunta. Deve se preocupar? Sim, lógico que deve se preocupar, porque
O mercúrio é um metal tóxico, anfifílico, ou seja, ele penetra gorduras, o cérebro é rico em gordura e causa neurodegeneração, principalmente. Para quem não sabe, neurodegeneração, neuroinflamação, seja lá como você queira chamar, é a degeneração do seu sistema nervoso, perda de função desse órgão, né? Isso faz com que você aumente o risco de todas essas doenças que eu vou colocar aqui. Poderia, com certeza, seria um prazer maravilhoso, mas a minha agenda tá tão péssima quanto o seu intestino. Então eu aconselho que você passe com alguém da minha equipe. Como esse japonês aqui, ó. Muitos problemas. Se você usa muito energético, ele estimula a cafeína, né, do energético, estimula o sistema nervoso simpático. E quando você tem sobrecarga do sistema nervoso simpático, seu fluxo sanguíneo cerebral diminui. Ou seja, você tá ficando mais burra. Você ganhou, eu vou fazer um post sobre enxaqueca que vai ajudar muitas pessoas, com certeza, tá? Mas já vou dar uma dica, e quem me segue já deve entender um pouco. O intestino, ele tem grande parte nisso. Bom, então basicamente você tem dois sistemas nervosos no teu corpo. Um, ser chamado parasimpático, que te relaxa, ou outro simpático, que te acelera. Quando você não dorme direito, você hiperestimula o sistema nervoso simpático, que acaba piorando a tua ansiedade. Isso acontece com a finalidade de te manter vivo, porque você agrediu o teu organismo, você gerou um estresse no teu corpo, certo? E agora ele, de alguma maneira, precisa ativar, né, catecolaminas e hormônios relacionados à sobrevivência. E esses hormônios, cortisol, catecolaminas, enfim, eles são estimulados pelo sistema nervoso simpático, de ação, que vai relacionado à fuga, que está relacionado à sobrevivência. Dosa a sua ferritina, ela tem que estar acima de 70. Dosa a sua vitamina B12, ela tem que estar pelo menos acima de 500. E se não for nenhuma dessas duas causas, você tem que arrumar o seu sono. Você deve estar dormindo muito mal. Pessoal, o câncer é uma doença extremamente complexa, multifatorial. Então não dá pra gente falar que um hormônio, uma reposição de um hormônio vai causar ou não. Ou seja, cada caso deve ser avaliado de maneira individual, tá? De maneira geral, hormônio sintético, principalmente progestágeno e outros tipos de estradióis sintéticos, não são indicados para quem teve câncer de mama. Se você está com estradiol alto, se você é homem e está com estradiol alto, muito provavelmente você está com sobrepeso, tá? Porque o tecido de gordura, ele é rico numa enzima chamada aromatase, que transforma sua testosterona em estradiol. Quando o estradiol está muito alto no homem, por você ter receptor, né, em vários tecidos, principalmente mama, pode aumentar o seu risco de ginecomastia, pode aumentar o risco de hipogonadismo, já que pode inibir um pouco o eixo hipotálamo-hipófise-gônada, né? Mas também você pode ter naturalmente um estradiol alto por ter uma testosterona alta. Na verdade, o certo é você fazer um teste genético na criança, né? Pra você avaliar todos os riscos e já ir mudando o estilo de vida dela, baseado também nos seus genes. Então, nunca é neura você ter um cuidado maior. Não, nunca consagrei. Bom, no meu Instagram sou eu mesmo que respondo. Igual tô respondendo aqui, ó. Inclusive, estamos gravando o vídeo. É do Instagram da clínica. Então tem muitas mensagens... Tem muitas mensagens aqui que, obviamente, eu não consigo ler nem responder. Mas lembrem-se que a gente, todos os profissionais da clínica fazem consulta online. Então, se você quiser um suporte de um bom nutricionista que tenha essa visão que a gente sempre expõe aqui, de um médico ou de qualquer um, fica a dica. Calma, minha filha. O seu estradiol, provavelmente você dosou na primeira fase do seu ciclo, por isso que ele está tão alto. Então... A progesterona está baixa na primeira fase, então só tem que tomar atenção com as etapas. Pessoal, com quem que eu vou gravar o próximo vídeo? Enquete rápida. Vitinho ou nossa musa fitness? Sabe o que é isso aqui, ó? Desleixo. É desleixo desse cara aqui, ó, que não cuida de mim. Dele. Tá falando que não aguenta ver meus vídeos, que tá eu tudo em risco. Gasto mais, não dou mais audiência. Ó, gente, olha só. Não, sabe quem que é essa aqui? Conta quem que é. Minha mames. É o Igor de peruca. Esse homem aqui, ó. É o Igor lá na frente.
Bom, só você lembrar que o ácido alfa-lipoico é uma substância quelante, ou seja, ele se liga nos metais tóxicos e ajuda o teu organismo a eliminá-los. Então, se você estiver muito intoxicada, pode dar. Bom, o primeiro passo para você ter um intestino saudável é você tirar os fatores agressores. Então, não adianta nada você comer saudável se você não tirar por pelo menos 30 dias. De maneira bem básica, tira por 30 dias álcool, zero álcool, glúten e farinhas, de maneira geral, e alimentos industrializados. E veja a mágica acontecer. Entenda uma coisa. Doença autoimune acontece primeiro de tudo, porque você tem uma genética para ter. Se você não tiver, você não vai desenvolver, por mais ferrado que você esteja de saúde. Certo? E segundo, porque você tem uma desregulação do seu sistema imunológico, principalmente dos linfócitos reguladores. Então, o que desregula linfócito regulador? Duas coisinhas. Inflamação e desnutrição. Resumindo para você entender, você tem basicamente duas células de defesa. Resumo, tá? É, linfócito, a turma do deixa disso, que é o linfócito regulador, e a turma do vamos quebrar tudo, que é o linfócito efetor. Você está desnutrido, você não toma sol, você não tem vitamina D, você tem complexo B baixo, está com intestino ruim, você está estressado, você está com privação de sono, você está sedentário, enfim. O teu corpo entende isso como uma agressão. E a resposta reguladora é inativar. Justamente com o intuito de te proteger. Por quê? Ele fala, epa, eu preciso de mais linfócito efetor porque esse cara aqui está colapsando. E aí, o seu sistema imunológico fica atacado, vamos dizer assim, e basta você ter genética para desenvolver doença autoimune e que a chance acaba sendo maior. Resumidamente é isso, tá? Só para vocês entenderem um pouquinho. Bom, pessoal, minha experiência tá com, sei lá, mais de 4 mil pacientes atendidos. É muito raro você achar um paciente que não seja pelo menos sensível ao glúten. E você sendo celíaca, certamente o glúten tá agredindo sua mucosa. Coxinha, pastel, pizza, lasanha e macarrão. Macarrão é bom, hein? Nothing but the best is good enough for me. I like to eat lobster directly from Maine. I like to see bullfight. Do you like girls? Yeah. Do you have a girlfriend? Yes. Who is she? Isabella. What do you like about her? Her hair. She has beautiful toys.